Rapaz, você me pegou agora, porque a gente ainda não tem nome do disco e a produção musical é minha mesmo. A gente tá meio vendo aí onde gravar mais ou menos, com a possibilidade de gravar na Ilha do Sapo, já em Salvador, no estúdio do meu pai ou no estúdio da Biscoito Fino. Estamos um pouco negociando ainda, mas fazendo para que tudo dê certo pra gente lançar logo isso esse ano, o mais cedo possível. E é isso, vai ter essas músicas daqui do show, algumas outras. É, de parcerias, depende da agilidade poética de meu avô e da boa vontade dos outros parceiros e convidados, que espero que tudo dê certo pra gente estar aí presente. Era um garoto sem carinho, sem destino, vive em Lagoa dos Caninos Clandestinos, vive em Lagoa como um fanfarrão. Pois é, cara, eu comecei a estudar pelo rock and roll, né, cara, pela guitarra. Só que ao mesmo tempo eu cresci na Bahia, cresci no carnaval da Bahia com a guitarra baiana. E eu vi que quando eu descobri, redescobri Armandinho, Cor do Som, os baianos, eu vi que eu já ouvi isso tudo desde pequeno, que era tudo uma coisa só, né. Todas as interseções possíveis dentro da música brasileira e a música do mundo. No rock, na guitarra, que tem também a linguagem melódica que pega um pouco às vezes para música clássica, às vezes pro blues, pro jazz. E é tudo, a gente trabalha nessas interseções aí de pegar o melhor de todos os mundos da música e tentar fazer essa mistureba aí de modo que dê certo e que fique agradável. Baterista novo, com Conceição na bateria. A gente já tinha feito lá, só no Rio com banda. No Rio a gente já circulava pelo underground ali há uns 2 anos, diria, com várias dessas músicas, algumas diferentes, mas já estávamos aquecidos um pouquinho com esse lance. Mas foi a primeira vez fora do Rio com banda, né? É a primeira vez em Curitiba, não podia ter sido mais especial. A galera super atenta, super contagiante, super calorosa. Fiquei de verdade comovido aqui com essa oportunidade. Não poderia ter sido uma melhor estreia nacional, né, para fora do Rio, com minha turma. Vai sabendo lidar, né? Aprendi muito vendo meu pai e meu avô conduzirem lá a vida e a carreira deles, conciliando as duas coisas. E eu falo muito disso na minha música, né? Eu digo, se de música eu não vivo, de música eu vou morrer. Eu escrevi bastante sobre esse tema, particularmente. E aquela incógnita, né? Aquele lance de você não necessariamente ver um futuro muito a longo prazo para aquilo, mas se você ver um presente e tiver algo a dizer, que seja, que você já faça o possível para realizar, para botar aquilo para fora, já é uma grande iniciativa, né? Uma grande realização, né? Da minha parte, de mim para mim mesmo, e felizmente tem sido para outras pessoas também, para minha banda, para a galera que tem assistido e gostado. É isso, fico muito feliz de estar vendo o meu repertório acontecendo por aí. É muito marcante, né? Você vê todas as idades no público daqui, você vê da galera mais da terceira idade, senhoras e senhores, mas também o pessoal trazendo os filhos, crianças, galera mais da minha idade, os estudantes daqui da oficina, a galera mais jovem. E é uma diversidade, uma mistura que não tem muito como dar errado, porque eu tento dizer que a música é temporal, né? Eu tento correr atrás dessa temporalidade, desse lance que fica para sempre, que as melodias que marcam a gente, as letras que ensinam lições para a vida toda. E é um pouco por aí. Eu acho que é muito importante a gente ter esse espaço aqui na oficina de música para artistas jovens, para artistas consagrados estarem
coexistindo ali no mesmo nicho é uma coisa de uma importância inenarrável, né? A gente só tem a agradecer bastante por ter a oportunidade de estar aqui presente. E 36 anos de história não é pouca coisa, né, gente? Obrigado, Curitiba.